Look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Open heaven, let it pour. You can love me again. Salve, salve galerinha do canal, salve, salve galera do YouTube, Coveiro Gamer novamente com vocês, estamos na área, se derrubar é pênalti. Então galera, vim trazer para vocês hoje aqui um traje insano galera, insano, vou aproveitar aquele glitch dos apartamentos, entendeu? Vou comprar apartamento, trocar meus apartamentos, ganhar uma grana e também vou fazer traje galera. Vocês quer fazer pack de traje aí, ó, pega um pack de traje aí do modo criador, já aproveita isso aqui, ó, que não tem que excluir o personagem nem nada, já monta logo 5, 6, 10 trajes de uma vez aí, ó, beleza? Eu vou deixar meu personagem assim, ó, mostrar pra vocês como é que coloca, né, pra quem não sabe ainda, quem já é macaco velho aí já sabe como é que vai fazer. Vem aqui na parte de biquínis e coloca o biquíni branco, simples assim. Vamos vir aqui na parte de 63x4, deixa a número 15, 63x4 branca e coloca a luva branca galera, luva branca ali ó, nem precisa salvar. Ó, vem aqui e coloca a luva cirúrgica branca. Vamos ver se passa. Eu não sei se vai passar com luva, tá? Eu já fiz um teste aqui, passou sem a luva. Agora vamos ver. Agora eu vou lá pro personagem masculino mostrar pra vocês o que, que tem que fazer. Chegando aqui no personagem 1, pessoal, a gente vai colocar esse traje aqui, ó. Vamos em camisa de festa, vamos colocar aqui, ó, é a última, número 23. Beleza? Vamos em bermudas. Bermudas esportivas, número 38. Corre tropical. Essa bermuda tropical aí, se coloca. Tênis. Tanto faz porque você vai poder mudar o tênis. Tem a opção de mudar lá no personagem feminino. Eu coloquei aqui o número 8. Tênis de skate número 8. A luva é número 4, que é a luva de transferência. Vamos ver se consegue, né, transferir com as luvas. Que eu fiz da outra vez, mas eu fiz sem luva. Tá? Coloca essa selva clara, que é a luva de transferência. Agora vamos para o segundo traje. Repassar. Vamos colocar aqui, ó. Jaqueta de couro. Número 30. Leopardo. Couro leopardo. Essa blusa aqui. Agora vamos aqui em... blusas... para papar, estilizada não. Polo, não. Esportiva, não. Cadê vocês? Sociais. Essa aqui, ó. Camisa branca. Social. Vendo? Beleza? A luva é a mesma. A calça. Nós vamos aqui em calça de terno. Vamos colocar essa aqui, ó. Reto branca. Isso aí. O tênis eu vou deixar o mesmo. A gravata, vou pôr essa aqui não. A gravata eu vou colocar a vermelha. Oh, não é luva não, rapaz. Gravata. É, vermelha. Aí vou salvar. Não repassar.
O primeiro é bugar, o segundo é repassar. Belezinha? Então é isso aí. Agora a gente coloca no traje 1. Bugar. Rodou a bolinha no canto direito da tela, inferior direito da tela. Vamos pro modo história. Pra gente fazer o bug lá. Vamos lá, chegando aqui no modo história, é super tranquilo, super fácil. A gente vai apertar nosso Option GTA Online e vamos para o criador. Apareceu carregando, branco, ficou amarelo, reprodutor de mídia, ficou azul aqui, ó, botão PS novamente e volta para o GTA. Simplesmente isso, vai dar a mensagem de erro, confirma, confirma. E vamos para online. Se você for rápido, você não vai para o criador. Já vai carregar diretamente no online. Entendeu, galera? É só ser rápido naquela parte ali. Chegando no online, rapidamente aqui a gente vai apertar nosso Option e vamos para a troca de personagem. Certo, galera? Já deixei minha restauração longe aqui dos player da sessão para ninguém encher o saco. Não ter que correndo entrar no modo passivo. Então a gente vai naquele personagem, é o primeiro personagem, personagem que está com a plaquinha de erro ali, ó, que é para passar as combinações aí para o personagem feminino, beleza, galera? A gente clica nele que tá com a plaquinha de erro. Vai dar essa tela preta. Mas na verdade vai carregar o personagem feminino. Que é isso que a gente quer. Caiu na sessão com a feminina. Beleza, não precisa fazer nada. Eu vou mostrar pra vocês aqui rapidão. Na loja. Tô pertinho aqui da loja. Ó, os trajes aqui, ó. Traje salvo. Olha lá, bugar, repassar, tá vendo? É só esse que eu vou precisar. E já vou aproveitar, vou passivar aqui, ó. Vou aproveitar para ganhar um dinheirinho, né? Por que não? Vamos lá. Ê, coveiro, não perde tempo, hein? É lógico, a gente já tá aqui, por que não? Mordeu uma grana aí, ó. 550 mil. Vamos lá, esse preço tá ótimo aqui, ó. 27 mil. Vamos lá de novo. 492.500. Trocamos. Vamos lá de novo. 32 mil também tá bom. Ganhamos mais 452.500. Aí, galera. Mais de quase 1,5 milhão nessa brincadeira. Beleza? Agora a gente aperta nosso Option. Serviço, jogar serviço. Criado pela Rockstar. Missão competitiva. Eu vou aqui no Porco Fadado. Se você entra muitas vezes para retirar traje, vai aqui, ó, no caminhão de problemas. Que você já joga o carro, o caminhão no mar e finaliza a missão, entendeu? Se ficar entrando muito no Porco Fardado, você pode pegar mal perdedor. Eu, como não entro muito, é lá uma vez ou outra, então vou entrar aqui mesmo no Porco Fardado. É insano, é insano. Muito louco esse traje. Olha lá, posse do jogador. Tem que colocar. Vamos convidar nosso amigo, meus membros da equipe. Pra quem tá na party. O amigo entrou aqui, a gente dá início. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nesse
Traje topzera, show de bola, topless. Insano aí pra galera que gosta, que é chegado. Só pra quem é chegado, hein? Quem não é chegado vai falar merda nesse comentário. Uma seta pra direita, outra seta. Olha lá, ó. Aí, galera, topzera, show de bola. Que eu falei para vocês, a cor da gravata não importa muito não. Por quê? Porque eu não vou deixar com gravatinha borboleta. Agora que você quiser deixar com a gravatinha borboleta, aí vocês colocam a meia 3x4 vermelha. Vai ficar topzera, show de bola. Como eu não vou deixar, então vou só apertar meu menu de interação aqui, estilo. Opa, acessório. Ué, eu tinha comprado um scooter LCD, não ficou. Vou pôr um capacete aqui, não tem problema não. Qualquer coisa só para salvar. Belezinha? Colocou o capacete, pode sair. Beleza, pessoal, aí, ó. Chegamos na sessão. Topzera, show de bola. Que eu vou tirar esse capacete aqui que não tem nada a ver. Aí, ó. Não é top demais? Do jeitinho que eu queria. Sem nada, menina. Opa, vamos passivar aqui. Ah, desativei o modo passivo. Sem querer. Não tem problema não, que a galera aqui me conhece. Beleza, topzera, show de bola. Aí, ó, vocês montam o traje aí do jeito que vocês quiserem, aí, ó. Salvar aqui, ó. Salvar no último slot. E é isso aí, ó. Ah, moleque. Tem que ter cuidado com o YouTube, agora que o YouTube tá com umas políticas ferradas agora sobre esses trajes. Não sei se vai dar problema. Mas tá aí pra vocês, ó. O mínimo que pode acontecer é o YouTube excluir o vídeo, não monetizar. Mas tá aí no canal pra vocês fazerem, beleza? É nóis, Coveiro Gamer novamente com vocês. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Até nosso próximo vídeo. Espero que vocês consigam fazer aí. É top, não precisa excluir personagem. Um abraço a todos e eu fui. Além de ganhar dinheiro, ainda fiz um traje top.